go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, night. Gudo botan to, chaneru toro ko negai shimasu. Jump! Felicidade é uma sensação de bem-estar e contentamento que pode ocorrer por diversos motivos. A natureza é o meu motivo de estar feliz. E é por isso que eu estou em um paraíso. Eu descobri esse paraíso aqui por acaso. Eu não conheço as Filipinas, eu não conheço a Tailândia, eu não conheço Okinawa, eu não conheço o Havaí, eu não conheço as Ilhas Maldivas. Mas, meu amigo, eu vou falar pra você, esse lugar aqui é incrível. Eu creio, meu amigo, faremos bons vídeos nesse lugar aqui no próximo verão, se Deus quiser, tá certo? Quero convidar vocês aqui a conhecer esse paraíso comigo. Primeira vez que eu estamos aqui e eu quero que você venha comigo e vamos conhecer o que há de melhor aqui nesse lugar. Vamos lá? Prepara aí, aumenta o volume que você vai ver agora. É um espetáculo da natureza. Tchau! Saio sem destino e vou olhando o mapa. Às vezes eu passo em um lugar, vejo uma praia, aí alguém bateu uma foto, né? Aí eu falo, pô, legal, isso daí eu vou conhecer. E assim e vai, tem um vai poço crescendo, que né? A água assim, é azul. Azul. Então são coisas que a gente descobre por acaso, né? Então eu tô muito feliz hoje, muito agradecido a Deus por ter me dado a oportunidade de acordar cedo. Acordei, acho que era 5:30 da manhã. E esperei dar umas 6 e pouco da manhã e já catei a moto e saí. Tava frio, né? Eu só vim com essa jaqueta de couro. Mas é o que eu gosto. Eu gosto de fazer. Essa aqui é a minha vida, pessoal. Se um dia eu tiver que morrer, ou é em cima da moto, ou é nas praias, porque eu vou estar feliz. É o que eu gosto. Isso aqui é a natureza. É o que eu gosto. Eu tô escutando uns barulhos de macaco aqui em cima. Eu escolhi ser assim, eu escolhi viver. Sabe o que é viver? Viver, aproveitar a vida. Cara, amanhã eu tô fazendo 37 anos. Amanhã, sou de 85, 37 anos. 7 de abril. E eu fico pensando que a vida tá passando e eu tô envelhecendo, cara. Eu não tenho mais 20 anos. Eu tô com 37. Daqui a pouco 40, 50, né?
pra gente se acertar num trabalho já fica um pouco mais complicado. Então eu já tenho que começar a preparar já o meio de campo, né? Mas eu quero viver. Ainda tem, eu acho que tem muita vida pra frente. Eu não tô nem na metade da minha vida ainda. Então eu creio que mais pra frente aí a gente vai conhecer outros lugares e vamos viver, né? Vamos viver, vamos tocar o barco. Beleza, galera? Vamos dar mais uma voltinha lá pra frente. Vamos ver o que tem mais de bom aí. A temperatura ela tá bem friozinho, na verdade, né? Ainda não esquentou legal o Japão. Mas a gente já consegue já fazer uns passeios legais, né? A água ainda não. Ainda tá muito frio. Vamos lá. Cara, eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, mas aqui é uma caverna. Dá uma olhada na cor dessa água aqui. Dá uma olhada. Eu tô segurando o capacete aqui, porque o capacete ele tem o microfone. E o microfone ele tem uma espuma, né? Que ele evita que... Olha aquilo ali, cara. Nossa, será que eu consigo pular pro lado de lá? Vamos ver. Ai, meu Deus do céu. Olha ali, galera. Você consegue passar por dentro daquela fenda ali e sai do outro lado na piscina. E parece que tem outra fenda aqui, ó. E olha a cor dessa água. Azul, azul, azul. Que coisa mais linda. Ah, não. Meu Deus. Que coisa sensacional. Yeah! Mundo! Uhul! Mas! Tudo bem? Ih, né? Uhul! Aqui é a vida, pessoal. Me senti frio, tá 18 graus, tá ventando, né? Mas tô aqui, tô nadando. Tô curtindo a vida. Que delícia, galera. Que delícia, que coisa mais gostosa. Oh, いいね。
それ? 花笛です。ああ。 Vamos lá experimentar aqui a coxinha, asinha do meu amigo Hiroshi. Tudo bom aí? Ó, Spencer. Oishi. Bom. Ah, tá aí, eu já tô com você, mas. Põe. Ah, meu amigo, esse é o diário de motociclista. Essa é a minha história de vida. É isso que eu escrevo no meu diário. São esses dias, são essas pessoas maravilhosas que Deus coloca na minha vida, como a do Hiro-san que eu conheci hoje. Conheci um japonês que me fez um yakiniko de uma forma bem rústica em meio a essa paisagem, esse cenário. Isso foi incrível. Que dia gostoso. Um dia antes do meu aniversário, pisei na areia, mergulhei. Tava frio, mas eu nem esquentei com isso. O que eu queria mesmo era viver a vida, aproveitar cada segundo, sentir-se vivo e aproveitar minha vida ao máximo, aproveitar cada segundo. É, tem muita história ainda pra gente viver, tem muita coisa pra gente aprender, tem muita vida pela frente, tem muita história que vai vir e nós vamos escrever mais coisas nesse diário. Ah, se vamos, tem muita história pra vir aí pela frente. Não é sobre estar frio ou não, é sobre viver, galera. É sobre viver. Oh, Deus amado, que delícia. Que água gostosa, que água gostosa. E fundo, hein? Fundo não deu pela, não. Fundo, fundo, fundo. Lindo, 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 lindo. Que paraíso. Que paraíso. Show. Aprovada. Piscina aprovada, hein? Show de bola.